Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um dia aqui no Corpo e Saúde. E essa semana tem um feriadinho aí que bastante gente gosta. O povo brasileiro adora o carnaval. Então, toma cuidado nesse carnaval para que a sua alegria, a sua diversão dure o ano todo. Então, vai aí algumas dicas para você. Não somente para o carnaval, mas para feriados prolongados. Alguns cuidados, algumas medidas que você deve tomar. E vamos lá para a primeira dica. Beba bastante líquido. Não fique sem comer para que você venha emagrecer. Pelo contrário, procure comer de 3 em 3 horas. Mantenha seu estômago sempre com algum alimento, mas claro, sem exagero. Evite comidas gordurosas, como muito lanche, pizza. Evite também comer em lugares onde não tem muita higiene, ainda mais pensando que nós estamos no meio de uma pandemia. Então procure sempre se alimentar em lugares que são limpos. Se você for ingerir bebida alcoólica, procure estar intercalando com água ou suco também, tá bom? Durma bastante e procure evitar emendar um dia no outro, noite sem dormir. E por último, procure sempre uma roupa fresca, de preferência de algodão, uma roupa leve, para que você possa se divertir bastante. Então essas são as dicas de hoje, um bom feriado para vocês, curtam bastante, mesmo que seja em casa, e se divirtam. Vamos lá então, pessoal, dando continuidade ao nosso treino de resistência muscular. Nós vamos continuar treinando membros superiores, tá bom? E hoje nós vamos fazer ombro, peito e costas. Vamos fazer um exercício para cada grupo muscular. 3 séries de 15 repetições com 20 segundos de intervalo. Vem comigo então. O primeiro vai ser ombro, tá bom? Desenvolvimento. 90 graus aqui o braço, vai elevar até juntar lá em cima e descer. Lembrando que você pode estar fazendo esse treino não só com pezinhos, mas com outros utensílios, como garrafas, caixa de leite, alimentos, tá bom? E claro, procure o peso adequado para o seu corpo, tá bom? Não force além do seu limite. Vem comigo! Primeiro exercício, então, ombro e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxou, muito bem, respira 20 segundos, você pode unir ao último vídeo que eu fiz bíceps e tríceps e dar continuidade, tá bom? Aí você estará treinando os cinco grupos musculares. Vamos lá, prepara aí, vem pro próximo e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxou, respira, mais um pouquinho, tem a última repetição. Aí, sempre fazendo na sua amplitude máxima, mantendo a concentração e respiração. Vamos lá para o próximo e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxou.
próximo, deitado. Lá em cima, a gente vai trabalhar o peito agora, supino reto. Vai fazer a rotação do braço e voltar. 90 graus o cotovelo, tá bom? Prepara aí e vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14, 15, relaxou, muito bem, tem mais uma repetição, respira, até os bracinhos tremerem, prepara, 20 segundinhos e vem para a segunda. Alinha com o peito e o braço, tá? E vem. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 15, relaxou, mais uma repetição apenas, lembrando que esse treino é para iniciantes, ok? Porém, sempre esteja perto de você um profissional da área para ir te auxiliando com os treinos, ok? Vamos lá, mais uma repetição. E vem, um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, relaxou, muito bem. E agora a gente vai treinar costas, tá bom? Vai juntar os dois pezinhos ou pode fazer com só, aquilo que você preferir. Cotovelo estendido na linha do peito. Vai descer até lá embaixo e vai voltar. É o pullover, tá bom? Prepara aí 15 e vem. 1. Um, respira. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, relaxou, muito bem. Pode ser que dê uma tremidinha um pouquinho no braço, que é completamente normal, tá? Não precisa ficar preocupado. Respira mais um pouquinho, 20 segundos, vamos para a segunda repetição. Prepara. Lá em cima o braço estendido e vai. Um, cuidado para não flexionar o cotovelo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15, relaxou, só tem mais uma.
respira fundo. Nós estamos quase terminando. Esses exercícios você pode estar fazendo tanto na sua casa quanto na academia, tá bom? Vamos lá. Prepara a última. E vem. Um. E. Dois. E. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Relaxou. Muito bem. O treino de hoje está pago. Beijos e até a próxima.